Turminha boa da segunda série, sejam bem-vindos a mais uma aula maravilhosa. Eu sou o professor Ananias Carvalho, serei o seu professor nessa aula maravilhosa e esse momento de obtenção de conhecimento. E eu não estou sozinho, galera, eu estou aqui com a minha parceira, a professora que vai nos ajudar nesse momento. Professora. Muito bem, eu sou então aqui a professora que vai continuar com vocês e temos outros professores, que a gente funciona aqui um grupo de professores de ciências humanas. E quem sou eu? Eu sou a professora Juliana e estarei acompanhando vocês ao longo da nossa primeira aula e eu sou professora de geografia. E a gente vai verificar agora qual o nosso objeto de conhecimento. Temos na nossa aula número 1, o objeto de conhecimento, queimadas na região amazônica e os impactos econômicos, sociais e políticos. E, professora Juliana, a gente tem como detalhamento da nossa aula o desmatamento na Amazônia e os impactos ambientais e históricos das queimadas. Então, a gente vai conhecer um pouquinho mais da região amazônica e dos impactos socioambientais que as queimadas e também outras degradações ambientais nos colocam nesse momento. Professora, vamos com o nosso trilhando? Vamos lá, trilhar o conhecimento. Então, professora, é hora de fato da gente trilhar conhecimento, adquirir conhecimento sobre conteúdos que vão nos ajudar a compreender melhor o nosso cotidiano. E para a gente começar, nada é melhor do que falar sobre o desmatamento. Afinal de contas, professora, o que é desmatamento? Vou ler para vocês e daqui a pouco a gente vai discutir, tá bom, gente? O que é desmatamento? Desmatamento, que também pode ser chamado de desflorestamento, ou desflorestação, nada mais é do que o procedimento para remover total ou parcialmente a vegetação em certa área. Professora, adiante, vamos lá, vamos conhecer um pouquinho mais, vamos adiante com o texto. O maior desmatamento detectado no bioma amazônico em 2023, ou seja, no ano passado, foi de 2.683,41 hectares e ocorreu no município de Altamira, no estado do Pará. Professora, e esse mapa, professora? Vamos estudar um pouquinho, vamos analisar um pouquinho ele, professora? Vamos, mas primeiro a gente vai voltar aqui no primeiro mapa. Esse primeiro mapa, ele foi produzido com base no projeto Mapa Biomas Alerta. Esse é um sistema de alertas que ele vai recebendo automaticamente, através de imagens de satélites que estão aí em torno do nosso planeta, vão recebendo automaticamente sinais. E cada pontinho vermelho que vocês estão analisando foram alertas que ocorreram ao longo do ano de 2023, e que foi um total grande. No total da Amazônia Legal, que é todo esse espaço em verde que vocês estão recebendo, foram em torno de 44.774 alertas. É importante colocar para vocês que a Amazônia Legal e a Amazônia, o bioma Amazônia, são duas coisas diferentes. Quando estamos falando de Amazônia Legal, a gente está falando de todo esse espaço aqui. Então, tudo que vocês estão vendo de Roraima, Amapá, Amazonas, Acre, Mato Grosso, Rondônia, Pará, Tocantins e aqui uma pequena parte do estado de Maranhão, tudo isso forma o que a gente chama de Amazônia Legal, porque a Amazônia Legal é uma região que foi construída, foi pensada pelo governo federal a fim de se desenvolver economicamente, politicamente, até mesmo levar a expansão urbana para essa região. E quando a gente fala de desmatamento, vocês vão perceber que há cada vez mais uma deflorestação dessa nossa região. E quando a gente vai observando que ela vai, ó, em direção cada vez mais ao norte. Então, aí a gente tem, nesse primeiro mapa, essa informação de que a gente teve, ao longo de 2023, mais de 44 mil alertas de áreas de desmatamento. E aí sim, professor Ananias, no nosso segundo mapa, a gente vai trazer essa informação de quais áreas em que ocorreram, né? E no estado do Pará, no município de Altamira, foi o local em que maior aconteceu o desmatamento da Amazônia no ano de 2023. 2.683 hectares. É um
É um absurdo, né? Se a gente for colocar, for equiparar, é como se fossem pouco mais de 2.600 campos de futebol. É muita coisa, né, professora? Exatamente. E só para frisar, essa região ali do sudoeste do Pará, né, é onde está localizado o município de Altamira, ele está sofrendo, melhor, ele está passando por uma expansão do agronegócio, onde grandes plantações de soja e de milho estão ali ocorrendo nessa região. E, inclusive, isso justifica muito essa questão do desflorestamento, né, gente? Mas a gente sabe que a velocidade com que o desflorestamento está acontecendo na região é algo alarmante, professora. Exato. E a gente vai trazer para vocês agora um comparativo, um quadro comparativo de uma região que outrora era floresta e que, em determinado momento, foi devastada, para vocês verem a dimensão do impacto ambiental que esse desmatamento está causando na região amazônica, professora. Exatamente. Então, aqui, utilizando a própria plataforma que eu já trouxe para vocês, que é o Map Biomes, que ele busca esses alertas, a gente tem aí um destaque. Esse aqui é de uma área em Altamira, no Pará, tá ok? Vocês vão observar, podem comparar as duas imagens. A primeira imagem era em 14 de fevereiro de 2023. Vocês observam que na parte de baixo da imagem já existia, sim, né, uma parte de desmatamento e que ela ia se prolongando ali na lateral esquerda da imagem. Mas olha logo em seguida, 3 meses depois, a mudança que aconteceu. Essa grande área verde, escura, que está aí, ó, marcada pela essa linha vermelha, ela simplesmente desapareceu em 3 meses. Então, olha só o processo que aconteceu em curto tempo. E é desse processo que a gente está falando que aconteceu. Processo de desflorestamento. E é alarmante, gente, vocês verem o espaço territorial que foi desmatado em pouco mais de 3 meses, né, professora? Para vocês verem o quão emergencial a gente trabalhar e refletir sobre essa questão do desflorestamento na Amazônia, né, professora? Exatamente, porque toda essa... retirar essa camada vegetal não é somente retirou a floresta. Não, ali tinha uma biodiversidade animal, uma biodiversidade mineral, uma biodiversidade vegetal que simplesmente vai deixar de existir. Sim. Né? E aqui ao lado, agora a gente pode observar a evolução, começando a primeira imagem do ano de 2017. A gente observa esse grande verde e uma pequena mancha amarela. E essa pequena mancha amarela é justamente ali os primeiros sinais de desmatamento. Ou ela foi ampliada para 2018, para 2019 também foi ampliada. Em 2020, a gente já vê, ó, um grande clarão amarelo, que permanece mais ou menos o mesmo em 2021 e 2022. Mas no ano de 2023, olha só, a imagem de verde vira amarela, que é o que marca justamente a retirada da cobertura vegetal. E aqui embaixo, apenas as imagens de satélites que mostram esse processo, que ocorreu desde 2017 e foi ocorrendo aí pouco a pouco até o seu auge no ano de 2023. Na Secretaria de Meio Ambiente e Sustentabilidade do Estado do Pará, ele informa que não há nenhum processo em andamento pedindo a liberação para que se explore essa área, que foi a maior desmatada ao longo do ano de 2023. Então, o que estava acontecendo lá foi embargado pela própria Justiça do Estado do Pará e, atualmente, ela está lá, né? Pelo menos é o que nos informa o site, que esse andamento, desse desmatamento desta área está embargado e que estão procurando ali os responsáveis para verificar o que, realmente aconteceu nessa área. Mas o fato é que o estrago já foi feito, né? E como a professora frisou, não é apenas retirar a floresta por retirar. Toda a questão da biodiversidade e até mesmo de populações tradicionais que dependem da caça, da pesca e que, infelizmente, sofrem as consequências do desmatamento, professora. E a gente vai verificar quais são, então, essas principais causas. O que que leva, então, a sociedade, a economia, a buscar retirar essa camada vegetal, que é tão importante por diversos motivos. Regula o clima, faz com que haja ali uma troca, uma retirada do carbono da nossa atmosfera, faz assim com que haja ali um clima mais ameno. Sem a nossa floresta, com certeza a temperatura seria Exatamente. Muito mais elevada. Sim. Então a gente vai verificar quais são essas atividades econômicas. Exato. Sem falar na alimentação, né, professora? Na pesca, que depende muito, o peixe se alimenta do fruto que cai na água, vocês sabem muito bem disso. E se não tiver a árvore, obviamente não tem fruto e, consequentemente, também não tem peixe. Esse é um dos impactos do desmatamento.
Vamos ao texto, vamos conhecer um pouquinho mais, vamos lá, gente? Então, através desse mapa, a gente consegue apresentar para vocês as principais causas do desmatamento da Amazônia. A agropecuária acaba sendo a primeira atividade. A gente tem a palavra vetor de pressão. Vetor de pressão seria aquela atividade que causa essa pressão naquele meio ambiente para que aquela vegetação seja substituída por algo, ou por um pasto, ou por ali tá sendo realizada a atividade do garimpo, mineração, ou até mesmo abrindo ali campos eólicos, por exemplo. Então, olha só, vocês vão observar nesse mapa que a cor amarela ela predomina. E é justamente 97% de pressão, ou seja, a atividade que mais pressiona o bioma da Amazônia para ser substituído é a agropecuária. Bem depois que a gente vai visualizar com 0,4% no total é o garimpo. E a gente verifica que isso acontece justamente, olha só, no sul do estado do Pará. Então, essas são as principais causas. A agropecuária, principalmente, seguida do garimpo. E aí temos a atividade da agricultura, a abertura de estradas, temos os eventos climáticos extremos que estão acontecendo cada vez com maior frequência. E aí pode ser deslizamento de terra, pode ser uma enchente, pode ser também ventos cada vez mais fortes. É cada vez mais comum a gente acompanhar vídeos surgindo em redes sociais mostrando ventos cada vez mais fortes, até mesmo no interior do estado. Em algumas áreas vai acontecer devido à expansão urbana, ou seja, as cidades vão crescendo e vai se desmatando para abrigar a população. Também temos o garimpo, que eu já mencionei, a atividade de mineração e esses aqui, projeto de energia renovável e reservatório ou barragem, são outros vetores que acabam também pressionando o meio ambiente, que nesse caso, que a gente está apresentando para vocês, é a atividade da Amazônia. Na área do bioma da Amazônia. E, professor, a gente pode verificar neste mapa ainda que temos aí áreas que devem ser preservadas, que são essas áreas em verde, mas, no entanto, a gente percebe que há cada vez mais uma expansão das atividades econômicas e a gente ainda tem, infelizmente, aquela mentalidade de que a gente precisa desenvolver, progredir economicamente para que se possa se viver bem, enquanto a gente sabe que existem populações que sempre viveram da floresta. Exatamente. E a gente está vivendo um momento, professora, de expansão do chamado agronegócio para a Amazônia. A gente vê que grande parte do agronegócio que, em um momento histórico, ele prevaleceu ali na região centro-oeste, ele está agora se expandindo ali para a região amazônica, começando pelo sudoeste do Pará. E esse mapa, ele nos mostra muito isso, né, gente? A expansão do agronegócio, até porque para você plantar soja e milho, principalmente, que são as commodities que a gente chama, né, que são aqui digamos que a mercadoria que é exportada, que não, basicamente, não fica na sua totalidade aqui no Brasil, ela é exportada, ela requer uma grande quantidade ali de hectares de terra para ser plantada e ser colhida. E a própria expansão da pecuária, você sabe que para abrir o pasto, para o gado ficar ali, né, pastar literalmente, é necessário desmatar grande quantidade de território. E a gente está vivendo esse momento de expansão da pecuária. A gente sabe que é uma atividade econômica importante para o Brasil e para a região também, mas a gente sabe que não se deve fazer isso em detrimento de grandes áreas florestais, até porque os impactos econômicos são fortes também. Então, professora, a gente vai começar a falar um pouquinho mais sobre o processo histórico pelo qual o desmatamento passa, né? Uhum. Desde ali da chamada colonização da Amazônia até o nosso tempo presente. Para a gente começar falando de desmatamento, a gente vai primeiramente falar da chegada do europeu na Amazônia, ali no começo do final do século XV e no século XVI, foi quando literalmente as pessoas, o europeu veio para a Amazônia e começou o processo de colonização. Digamos que foi o primeiro boom do desmatamento, que foi algo feito de forma paulatina para abrigar o chamado colonizador que veio para cá, basicamente para explorar a riqueza da região e também, de certa forma, expandir ali o seu domínio. E a gente vê posteriormente, vamos lá, no século
no século XIX, segundo metade do século XIX, o chamado boom da borracha, a economia chamada economia do látex, né, gente? Onde o ciclo da borracha prepondera aqui na região amazônica. Mais uma vez, houve um grande processo de desmatamento, basicamente para a obtenção do látex da seringueira, que enriqueceu muita gente, mas também empobreceu basicamente grande parte da população que trabalhou, e esse boom da borracha contribuiu também para grandes levas de imigrantes nordestinos, principalmente, que vieram para cá para trabalhar na economia gomífera e aqui ficaram, fazendo com que o nosso homem amazônico se caracterizasse pelo que a gente é hoje. Mais um momento que a gente vai trabalhar, vamos lá, para a gente entender o processo de desmatamento da região amazônica, foram os chamados grandes projetos para a região amazônica, ali da ditadura militar. Projetos que muitas das vezes não levavam em consideração as pessoas que moravam aqui, as particularidades da região, que vieram para cá e basicamente não deram certo por N motivos. Trouxe para vocês aqui uma imagem da rodovia Transamazônica, que foi um grande projeto governamental para a região, que visava integrar a região amazônica ao restante do Brasil. Inclusive, a Transamazônica, ela buscava ligar o norte ao nordeste transversalmente, por isso o nome Transamazônica. E também contribuiu, por que não dizer, para o desmatamento da região onde essa estrada ali percorria, professora. E a gente está vendo, num novo momento, que é o momento que a gente está vivendo atualmente, a chamada expansão do agronegócio para a região amazônica. Grande parte do território desmatado, como a gente já colocou para vocês, são basicamente frutos do agronegócio, da expansão do agronegócio aqui para a região, que desmata para plantação de soja e de milho principalmente, e também para abrigar pastos para criação de gado, gente. Exatamente, professor. Vamos adiante com o texto, vamos lá, galera? Aqui a gente mostrou para vocês também as queimadas, tá? Que impactam de forma drástica também a região amazônica e contribuem também para o processo de desmatamento da região. Inclusive, a gente vive na pele, a gente passa por isso, por grandes áreas afetadas pela fumaça, que muitas das vezes prejudicam a nossa respiração e o nosso bem-estar. Elas são ocasionadas principalmente por queimadas, que muitas das vezes, professora, são ilegais, né, professora? Exatamente. E o que é interessante colocar sobre as queimadas é que era uma forma dos nossos indígenas abrirem um campo para eles mesmos morarem durante o período ali que eles estamos trocando, né? Que os indígenas eram nômades, viviam então trocando as diárias, e para poder abrir uma área para eles utilizavam ali o fogo. Mas era uma área muito menor. Era uma pequena escala. Não tem nem professora. Como, né, comparar a quantidade de área que o indígena queimava para poder morar, ou seja, subsistir naquele local, em relação às grandes queimadas e às grandes áreas que vão acontecendo cada vez maior ao longo dos anos. E o próprio trabalhador rural também, ele usa essa técnica, por que não dizer, de queimar uma porção territorial muito, muito pequena, até para ele mesmo fazer o seu roçado, plantar a sua maniva, a sua mandioca, para subsistência, mas são porções territoriais muito pequenas em comparação com as queimadas que estão ocorrendo na nossa região, latifúndios. Né? Os grandes latifúndios. E aí, nossa última etapa, professor, então, que a gente verifica ao longo dessa evolução, a gente chega nos marcos legais, que é a proteção ambiental, que foi a Constituição Brasileira, a própria criação do IBAMA, né, o Instituto Brasileiro do Meio Ambiente, e também a Eco 92, que foi ali quando finalmente os principais países, aqueles que tinham a economia mais forte, finalmente, não, realmente fomos nós que causamos aí grandes estragos, e agora a gente tem que ver maneiras de podermos restabelecer a saúde da floresta. Isso é uma temática bastante polêmica, até porque grande parte das pessoas que sofrem com as chamadas mudanças climáticas, elas basicamente não participaram do processo de industrialização. As grandes potências industriais, por assim dizer, posso citar para vocês a Inglaterra, Estados Unidos e China, são afetadas, mas também países que não
passaram pelo processo de industrialização, que basicamente não poluíram tanto, eles sofrem muito mais, até porque são países que têm um poder aquisitivo, poder financeiro, econômico, menor que os países que poluem. O exemplo que eu dou para vocês são os países africanos, que sofrem com as mudanças climáticas, tanto ou até mais do que os países ditos civilizados ou desenvolvidos, até porque esse termo ele é um pouco preconceituoso, né, professora? Exatamente. Dizer que uma população é civilizada em detrimento de outra. São países industrializados, desenvolvidos, que poluem muito mais que países subdesenvolvidos, mas os países subdesenvolvidos, por terem uma posição econômica menos avantajada, por assim dizer, eles sofrem muito mais com as mudanças climáticas do que os países desenvolvidos. Exatamente. E é a partir de reuniões como a Eco 92 e outras que foram evoluindo até atualmente o Acordo de Paris, que vai se projetando, então, ideias para que a gente possa verificar como a sustentabilidade, o desenvolvimento sustentável, que são outros termos que a gente vai aprender nas aulas mais à frente, que a gente vai poder, então, equilibrar novamente o momento em que estamos. Estamos poluindo muito mais do que estamos tendo de sustentabilidade. Então, quais são as medidas que a gente pode, a partir de então, dessa Eco 92, que foi uma das principais, é que esses acordos começaram a ser, então, mais respeitados. E, por último, professor, a gente traz aí os conflitos e a resistência referente à expansão da fronteira agrícola. É como a gente falou para vocês, não existem resistência tanto que em populações indígenas como também de populações tradicionais que dependem da floresta para sua sobrevivência. Mais uma vez, vocês sabem mais do que a gente. Se não tiver a fruta no lago, obviamente não vai ter peixe. E se você desmatar, você vai sofrer a consequência, como estão sofrendo as consequências grande parte das populações tradicionais que moram nas áreas desmatadas, professora. Exatamente. Então agora a gente vai, já passamos por essa parte de localizar, já também fizemos esse processo histórico do que aconteceu para fazer esse desmatamento na região, e a gente vai então definir o que seria essa região da Amazônia que a gente vai estudar ao longo da nossa unidade curricular de aprofundamento. Então, para vocês, os aspectos geográficos da Amazônia. Então, como eu já trouxe também na aula de hoje, a Amazônia legal, ela é uma área dentro do Brasil, tá? É uma área de aproximadamente 5 milhões de quilômetros quadrados, que vai representar cerca de 59% do território do Brasil. Dentro da Amazônia legal, ela não é os estados, apenas os estados da região norte, aonde eu tenho Roraima, Amapá, Amazonas, Pará, Acre, Rondônia e Tocantins. Eu vou ter ainda aqui, dentro da Amazônia Legal, o estado do Mato Grosso e grande parte do estado do Maranhão. Então, eu tenho um estado da região norte e também tenho um estado aí da região centro-oeste. Então, a Amazônia Legal é uma região criada administrativamente para fazer com que houvesse o desenvolvimento, principalmente econômico, dessa grande área. Ok? Vai abrigar toda essa região, mais de 40 mil espécies de plantas, mais de 1.300 espécies de aves e também mais de 430 espécies de mamíferos. E ainda encontramos a maior bacia hidrográfica, que contém 20% de toda a água doce do nosso planeta, ok? Na bacia do Rio Amazonas. E aí a gente verifica o tal desse padrão de desmatamento, que é justamente o chamado arco do desmatamento. Se vocês analisarem aqui comigo, olha só, parece um arco essa região, que é justamente essa grande área que vai se expandindo. A parte da expansão agrícola que o professor, da fronteira agrícola que o professor Ananias trouxe, é que essa área cada vez mais está indo para o nosso extremo norte. Então, os estados do Maranhão, Tocantins, principalmente o estado do Mato Grosso, Rondônia, Acre e até mesmo o sul do estado do Amazonas, já enfrentam grandes queimadas, grandes áreas de desmatamento, porque ali a gente vai vendo com que essas atividades agropecuárias se expandam para esses territórios. Tá ok? Então, aí nesse mapa para vocês, tudo que é em verde, ele está trazendo para vocês a floresta, que era a floresta até 2018. A gente tem aí em vermelho o que era o desmatamento até também o mesmo ano. E aí, professor Ananias, a gente vai verificar que todo esse desmatamento vai causar diversos impactos. Exatamente. Principalmente para as populações tradicionais, tanto indígenas como pessoas, trabalhadores rurais que dependem da terra para sua sobrevivência.
Vamos passar agora o próximo texto, vamos lá, gente? Que vamos falar sobre os impactos do desmatamento na agricultura de subsistência. E olha o que o texto fala para a gente. O desmatamento realizado por pequenos proprietários e agricultores é caracterizado por áreas pequenas, com a derrubada da vegetação feita de forma manual, cujo objetivo é a própria subsistência. Mais uma vez, o homem amazônico, o trabalhador rural, que muitas das vezes é conhecido ali como caboclo ribeirinho, eu particularmente, professora, não gosto de usar essa nomenclatura porque ela é um pouco pejorativa, vou chamar de trabalhador rural, ele obviamente faz o seu pequeno desmatamento, no seu puxirum, no seu ajuri, no mutirão, dependendo da área que você mora, essa nomenclatura ela é utilizada, ela é feita ali de forma manual e, obviamente, não tem um impacto ambiental que um grande proprietário rural, que um grande fazendeiro ali, para queimar ali, desmatar para plantação de soja e milho ou criação de gado, ele tem em relação a esse impacto. Obviamente, o pequeno proprietário rural, o pequeno trabalhador rural, aquela pessoa que vive da sua plantação, do seu roçado, ele desmata, mas o impacto ambiental ele não é tão grande, ele é ínfimo em relação ao impacto ambiental do grande produtor de terra, produtor agrícola, o grande detentor de terra. E muitas vezes, professora, o próprio Estado brasileiro, ele colocava esse pequeno agricultor como sinônimo de atraso. E ele patrocinava, investia na Amazônia para que houvesse também como... existe no Centro-Oeste o chamado latifúndio, ele quis também, patrocinou por projetos governamentais que isso existisse na Amazônia. O impacto ambiental é imenso. Vamos ao texto, vamos lá, galera. Aí ampliando, saindo da agricultura de subsistência, a gente vai verificar os impactos do desmatamento a partir do médio e grandes proprietários de terra. Que aí sim a gente vai verificar que são os médios e grandes pecuaristas na Amazônia e vão causar aí mais danos, porque são áreas maiores e vão avançar ainda em mais áreas preservadas. E por fim a gente chega nos impactos do desmatamento causados pelo desmatamento especulativo. Esse sim, vão então aí desmatar grandes áreas de forma muito rápida, vão colocar máquinas em campo para poder desmatar essa área com uma maior velocidade. E o que é mais importante, não é para acabar se desenvolvendo nada muitas das vezes, é apenas para tentar vender aquela terra que nem é deles. Eles querem ganhar em dinheiro em cima disso, por isso que é esse desmatamento especulativo. Vai lá, às vezes tu encontra duas cabeças de gado e, na verdade, não se desenvolve nada. Então, o desmatamento especulativo são grandes áreas que foram desmatadas, mas que não há ali, de fato, uma atividade sendo desenvolvida. Outros impactos agora ambientais que são causados por causa desses desmatamentos. As mudanças no ciclo hidrológico, isso porque nós temos aqui uma grande quantidade de água, nós temos a floresta amazônica e os dois funcionam juntos, eles coexistem. Se retirarmos a camada da vegetação, se poluirmos e acabarmos com esse reservatório de águas, acaba que não haverá esse ciclo de água funcionando normalmente, ele vai ser alterado. Se mudarmos também, se retirarmos essa vegetação, vai aumentar a temperatura local, seja a média, seja as temperaturas máximas, porque não vai haver essa refrigeração que a vegetação promove. E, por consequência, também vai ocorrer a alteração dos ventos e a circulação atmosférica. Finalizando essa parte desses impactos ambientais, nós vamos ter que com o desmatamento da floresta vai haver cada vez mais liberação de carbono, que essa mesma floresta acaba, então, liberando, e se não tem floresta, vai se reduzir a capacidade desse sequestro de carbono, porque a floresta, as árvores, elas acabam absorvendo o carbono da atmosfera, e é por causa disso que ela vai acabar, então, fazendo com que haja uma maior quantidade de gás carbônico na nossa atmosfera. E também outros gases que vão ser, então, colocados na atmosfera, como o gás metano, que vai poluir também e intensificar o aquecimento global. A gente vai agora analisar o vídeo do professor Dyson, de Biologia, que vai trazer para a gente alguns outros impactos ambientais. Olá, eu sou o professor Dyson Jardim. Eu vim falar aqui um pouco para vocês sobre biodiversidade e impactos ambientais. A biodiversidade é aquele conjunto de seres vivos. Imaginem micro-organismos, plantas, animais,
o próprio homem ali presente, né? Todo esse conjunto de espécies que vivem num determinado lugar, em um determinado ecossistema, em um determinado bioma, todos eles fazem parte da biodiversidade. E os impactos ambientais são as alterações, é a intervenção humana nestes ambientes, né? Qualquer alteração que o homem vá causar nesse ambiente, ele faz parte desses impactos ambientais, impactos que vão ocorrer sobre esta biodiversidade. Então, nós podemos falar ali sobre o bioma Amazônia, por exemplo. Nós temos uma riqueza de floresta, de ambientes aquáticos, de diversos animais, desde peixes, aves, né? E também micro-organismos, que têm ali uma influência, que têm uma função ambiental. E toda vez que ocorrem alterações sobre esta floresta, sobre estes ambientes aquáticos, vai ocorrer ali uma influência sobre a biodiversidade, podendo inclusive haver perda dessa biodiversidade. Essas espécies não consigam sobreviver no ambiente em que elas estão, em que são característicos. E aí nós temos, sim, impactos negativos, né? Estes impactos negativos podem ser desmatamentos, podem ser poluição da água, poluição do solo, poluição da atmosfera. São impactos que vão ocorrer nestes ambientes e também causar impactos maiores, como mudanças climáticas, que vêm ali das alterações, né, dos gases que são emitidos para a atmosfera e que vão ali chegar a causar o aquecimento global. Todos esses impactos, eles causam ali um processo de interferência no ambiente. Vai desde degradação do solo, desde de perda de qualidade da água, né, destes rios, inclusive impactando o consumo humano, inclusive pode impactar o uso destas espécies que estão em ambientes aquáticos por uma excessiva quantidade de lixos. Esse lixo que é descartado inadequadamente. Então, saibam vocês que também nós, como seres humanos, podemos causar impactos positivos. Quando nós plantamos árvores, quando nós destinamos adequadamente os resíduos, né, para o ambiente correto, são impactos positivos, mas que vão ter interferência, inclusive, na nossa saúde e no nosso bem-estar. Pense bem sobre que impactos positivos você pode causar na natureza e também na biodiversidade. Então, a parte da esfera federal, o que, que pode ser feito para se monitorar e que tipo de tecnologias são utilizadas, a gente vai verificar duas tecnologias, duas formas de monitoramento, que é o PRODES e também o DETER. Ambos são do INPE, são de acordo com o INPE, ele que vai acabar realizando a junção desses dados, né? O Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, através do uso de imagens de satélite, do sensoriamento remoto, para acompanhar a evolução do desmatamento. E aqui conosco vocês já podem observar justamente esse PRODES, né? Esse programa que vai ficar monitorando as áreas de desmatamento. Aqui para vocês está em destaque a área da Amazônia, essa grande mancha aí em amarelo é o desmatamento que aconteceu até o ano de 2017 e a gente tem aqui essas duas máscaras de 2007 e 2008, ok? Então, a gente verifica nessas áreas. E o segundo que a gente pode trazer para vocês também já é quanto ao DETER, que também vai ser outra, mas vai ser utilizada principalmente para as áreas de queimadas, que a gente observa agora, para vocês já tá abrindo aí o nosso mapa, e ele traz para vocês aí em questão de estado. Eu coloquei para vocês a máscara do estado. Então, o estado que mais aconteceu focos de queimadas foi o estado do Pará, e a gente tem aí na sequência parte do Maranhão, Amapá e o Amazonas. Então, vocês podem depois aí em algum site de busca colocar PRODES ou então DETER e vão aí se apropriando e conhecendo mais dados da nossa realidade da Amazônia quanto ao desmatamento e queimadas. Então, professora, a gente agradece muito a atenção de vocês e vamos encerrando por aqui.
Música